Videoaula, eu vou mostrar como deixar o fundo de uma imagem transparente. Para esse serviço eu vou utilizar o programa chamado GIMP. O GIMP ele é um software livre, alternativo ao Photoshop. É gratuito, você pode usar sem medo de pirataria. E o The GIMP ele tem versões para Linux, Windows, Mac. Abaixo desse vídeo eu vou deixar o download dele. Então, você pega, abre uma imagem que você queira tirar o fundo dela e deixar transparente. Para isso você vai no menu camadas, depois vai em transparência, adicionar a camada alfa. Depois você pega essa ferramenta aqui, que é conhecida como seleção contígua, ou então varinha mágica, né? Você clica, aqui ele seleciona, você aperta a tecla delete e ele deleta. Você tira o fundo da imagem ou qualquer parte que você queira que fique transparente na sua imagem. Depois você só salva como .png. Se você salvar em outros formatos, o fundo vai ficar branco, não vai ficar transparente. Você coloca PNG, PNG. Essas imagens é bom para você usar para fazer logotipos ou algum tipo de montagem. Vou mostrar um exemplo aqui. Por exemplo, eu separei essa imagem aqui para colocar esse pinguim, esse aqui que é o PNG sem transparente, no fundo da imagem. Digamos que seja o seu logotipo, o seu mascote do seu site ou de algum projeto seu. Para fazer isso, você clica com o botão direito na imagem, editar, copiar. Aí você vai na outra imagem, clica com o botão direito, editar, colar. Ou então Ctrl C e Ctrl V. Daí você vem aqui no menu do GIMP, pega essa ferramenta que chama redimensionar, você deixa ela você apertando o Ctrl. E você pode redimensionar ela para o tamanho que você quiser. Por que apertar o Ctrl? Ele vai redimensionar na mesma proporção. Tipo, não vai deixar o pinguim gordo. Ele vai diminuir todos os lados. Aí você clica aqui em redimensionar para confirmar. Aí você pode colocar ele aqui, por exemplo, do lado, qualquer lugar da sua imagem. Veja aí como ficou. Qualquer coisa, vocês visitem o meu blog para essa e outras videoaulas. Tem muita coisa legal lá. É www.arijr.blogspot.com. Valeu, pessoal. Até a próxima. Thank you.